Aí eu gosto de ver que o homem é preparado. Junta baby azedado e o tongo de rei de gado. Que hoje vem salgadinho, vai terminar desafamado. A galera se preparando aí, pai, daqui a pouco ir pro boi. Olha aí, galera. A pista de vaquejada aqui, aí nos cabaçoitos salgadinhos aí, ó. Zão duro na pancada, meu filho. Dá 10 a 1. 10 a 1. 10 a 2 e vamos contar o dinheiro. 10 a 2 pode ir pra cá. E 20 a 4. Roneguinho, bota furando. Ei, Roneguinho. Olha. Ei.